Olá pessoal, tudo bem? Começando mais uma videoaula do nosso curso de legista online. Já demos uma adiantada aqui nas paredes brancas, para podermos começar a última parede aqui do banheiro, que é a parede com o piso 3D. Dá uma olhada para vocês aqui, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês. Então nós já subimos com essa parede. Essa aqui é a parede do registro. Também ela está praticamente pronta, com exceção apenas da janela, que a gente ainda vai fazer o recorte para vocês, ok? Só um detalhe que eu queria mostrar para vocês. Lembra que eu disse sobre fazer a furação aqui do registro com o sistema de escaneamento, né? Você vai fazendo círculo de acordo com a necessidade. Que tem que ficar bem encostadinho, por quê? Porque aqui vai uma canopla para tampar. Isso aqui, pessoal, é a proteção do registro que vem. Então, para você saber se ficou legal o seu recorte, quando você terminar o recorte, você colocar isso aqui de volta. Isso aqui tem que tampar o seu corte. Se isso aqui tampar o seu corte, a canopla que vai vir, o acabamento final que vai vir aqui, não vai ter problema nenhum. Então você usa como referência, pessoal, o acabamento dessa peça de plástico que vem no registro para proteger na época do reboque. Você usa ela para ser a sua referência aqui. Faz o escaneamento e craquela ele o mais encostado possível no registro mesmo. E depois usa isso aqui como referência. Se essa peça de plástico tampar o seu furo de registro aqui, ó, mostrar bem de pertinho para vocês. Se essa peça plástica que já vem no registro tampar perfeitamente, a tua canopla vai vir praticamente avançar 1 centímetro para cima aqui. Então, se isso aqui tampa, a canopla não vai ter problema nenhum. Se você está precisando reformar a sua casa, se você recebeu as chaves do seu apartamento, está precisando instalar aquele piso, está receoso de fazer o serviço, com o nosso curso você vai fazer tranquilamente um assentamento de excelente qualidade. Os meus alunos aqui nos links abaixo não me deixam mentir. Todos esses links que eu postei para vocês são pessoas que nunca mexeram com construção civil antes e com apenas as videoaulas do curso e a orientação por WhatsApp conseguiram fazer o seu trabalho. Então se você também está nessa situação, precisando fazer seu piso, economizar uma graninha, aprenda com a gente e você mesmo faça a instalação do seu material na sua casa. Então, ok, pessoal? Fico aguardando vocês nos próximos vídeos. Também curtam os vídeos, deixe seu like, compartilhe nas suas redes sociais e deixe seus comentários. Um novo comentário se torna uma nova matéria para próximos vídeos. Valeu, pessoal. Obrigado. Abraço.